Glória a Deus aí, ó. Glória a Deus, glória a Deus aí, ó. Aleluia! Vim aqui resolver uma situação pela misericórdia de Deus, ó. Filhos de Deus estão aqui, ó. Servos do Senhor, verdadeiramente. Glória a Deus, louvado seja teu santo nome, Deus poderoso. Glória, glória a Deus. Aleluia, glórias a ti, Deus. Glória, glória a ti, Jesus.